Olá, estamos iniciando mais um Retrato Público. Hoje vamos conversar com o vereador Marion Mortari, do PSD. Vereador, muito obrigado por o senhor ter aceitado o nosso convite, estar aqui no plenário da Câmara para essa entrevista, né, e falar um pouco mais da atualidade do seu mandato. Bom dia, Matheus. Bom dia, ouvintes da Câmara. Estamos aqui para prestar conta de mais esse ano de mandato de parlamentar. Vereador, nós vivemos um período de pandemia, né, que tem atingido o mundo todo, né? Como o senhor está vivendo esse período, né? Como esse período tem, de certa forma, atingido a sua vida, né, pessoal, e também o seu mandato aqui, né, a sua vida profissional? Bom, Matheus, como eu resido hoje é bairro, mas é meio rural. Então, eu moro um pouco retirado do centro da cidade, que seria num distrito. Lá fora, nós, como a gente mora no interior, lá, a gente, claro, que está se prevenindo tudo que, né, o que, para não ser contaminado. Mas lá não atacou tanto, basta que, né, que teve a safra, dei todo o apoio na colheita do soja, do arroz, em termos de estrada, cobrança, verificação, pedindo, cobrando do Executivo Municipal, secretário Rodrigo Barreto, melhoria nas estradas. Então, eu não me atacou muito e eu não parei, sempre trabalhei nesse tempo de epidemia. Uhum. E como é que está a situação das estradas, né? Sempre, seguidamente, né, o senhor ocupa a tribuna para fazer a defesa do interior e uma das pautas recorrentes que o senhor trata é a questão das estradas. Como é que está a situação das estradas hoje, né? Melhorou? Como é que está? É, Matheus, devido à seca esse ano aqui, que foi um ano que deu uma seca extrema esse ano aqui, foi uma perca muito grande no nosso produtor rural, não se estragou tanto, mas mesmo assim houve melhoria, realmente houve, mas falta muito para melhorar ainda corredores, as principais realmente patrolaram e empedraram um pouco, mas tem os corredores, estradas secundárias que precisa melhorar bastante ainda, que estão muito precárias ainda. Vereador, recentemente o Parlamento votou uma pauta polêmica, né, que essa pauta acabou sendo rejeitada pela maioria dos parlamentares, que era a inclusão nos anais da Casa de um texto publicado no jornal Diário de Santa Maria sobre o direito civil à posse de armas, né, um texto escrito por um professor universitário. Esse texto foi rejeitado por 10-8, né? A solicitação era do vereador Manuel Badic Maneco, e o senhor foi um dos vereadores que votou contra a inserção desse texto, né, nos anais da Casa. Eu queria saber por que que o senhor votou contra, né, e qual o seu posicionamento sobre esse tema, que é um tema polêmico, né, que é a posse de armas do Brasil, uma política de armamento da população. Né? Matheus, da maneira que o Manuel, o vereador, o colega Manuel Badic propôs, não aceitei. Sou a favor do porte de arma, sim, mas não da maneira que ele revoltou lá, voltou o tempo atrás de Hitler. Então, não tinha a ver uma coisa com a outra. Sou a favor do porte de arma, sim, com sua defesa pessoal, na propriedade, mas não porte de arma, sim, em qualquer lugar. E também da maneira que ele colocou desse texto aí, não concordei. E por que o senhor é a favor do porte de arma? O senhor não acha que esse tema, até constitucionalmente, é um tema como segurança pública, é dever do Estado? Por que que o senhor é a favor do porte de armas da população? Imagina só, Matheus, um morador no meio rural, um proprietário de terra no meio rural, que lá está trabalhando isolado, fica longe de tudo. Chega lá um ladrão para roubar, você não tem uma arma para se defender, fica muito difícil. Então, eu sou a favor que você tenha na propriedade rural uma arma para o uso de defesa pessoal, porque lá fica longe de tudo e muitos lugares, para o lado rural, nem telefone celular funciona. Então, você fica isolado. Que aqui nos bairros, na cidade, aqui você tem contato direto. E lá, até chegar uma polícia, um socorro, fica muito difícil. Então, eu defendo, sim, que o nosso produtor rural tenha arma para sua defesa, sua propriedade e defesa pessoal. O senhor não acha, vereador, que, de repente, nesse mundo tão polarizado e tão violento que a gente vive hoje, né, que, de repente, um armamento em massa da população poderia gerar mais violência ainda? O senhor não tem medo que, de repente, caso seja aprovada essa pauta, possa gerar mais violência ainda no Brasil? Depende como for usada a arma, né? Eu sempre coloco.
A arma tem que estar dentro da propriedade, não ser usada na rua, em lugares públicos abertos. Dentro da propriedade, em casa, isso eu defendo. Agora, na rua, não. Na rua, senão fica, aí perde o controle mesmo. Sim. O senhor tem alguns projetos, né, que estão em tramitação nesse ano de 2020. Um deles é o que dispõe sobre uma isenção de pagamento do IPTU, né, para prédios onde se exerce atividades comerciais, industriais e demais serviços que tiveram suas atividades suspensas pelo Decreto Municipal 55.128, de 19 de março, né, e, enfim, também outros decretos. Eu queria que o senhor explicasse um pouco mais essa isenção e o porquê desse projeto. Olha, Matheus, assim, como nessa pandemia a maioria das empresas vai que fechar suas portas para não ter contato, então nada que mais justo é não pagar IPTU nesse tempo de pandemia, nesse tempo que foi suspensa atividades. Imagina se tem uma empresa, tem que pagar funcionário, pagar os encargos e ainda pagar IPTU, seria uma isenção, seria uma ajuda que o município executivo daria para as empresas, sim, que fecharam as portas. Nada mais do que justo, porque você está fechado as portas, está pagando funcionário, pagando todos os encargos que vêm para frente. Então, seria uma maneira de contribuir para a empresa, sendo isento do IPTU, nesse tempo de pandemia. Esse projeto está tramitando na casa, né, vereador? Sim, está tramitando. Existe uma previsão de quando que ele vai, por exemplo, ir para as comissões, depois vir a plenário? Nossa, está na reta final, Matheus. Uhum. Está na reta final. Vereador, um outro projeto seu é sobre a instalação de equipamentos e do equipamento eliminador de ar na tubulação de sistema de abastecimento de água no município de Santa Maria. Nós conversávamos recentemente, né, e o senhor disse que a prefeitura entrou em contato e disse que não era uma responsabilidade dela, e sim da Corsã. Queria que o senhor explicasse um pouco mais esse projeto e como é que está essa situação. Em primeiro lugar, Matheus, eu não sou técnico nem engenheiro. Mas muitas reclamações chegaram até mim ao longo desse tempo, que eu estou de vereador, e se você constatar em casa, quando falta água, quando vem de novo a água, retorna, se você olhar no relógio, diz que não anda, mas na realidade você vê que corre ali, e corre, porque o ar, no meu ponto de vista, ele gera e os números correm, é metro cúbico de água. E eu fiz a sugestão que o executivo cobrasse, instalasse, ordenasse que a Corsã, nesses pontos mais críticos, botasse esse isolador de ar. Segundo o executivo mandou, até não trouxe aqui, mas eu tenho lá no meu gabinete, na minha sala, que seria competência da Corsã. Mas, pelo que eu saiba, Matheus, quem tem que fiscalizar a Corsã, e é uma cedência, é uma concessão, é o executivo. Ele que tem que, sim, cobrar. Eu não posso, ordenar que a Corsã instale nos pontos mais críticos, mas sim o município, o executivo municipal, em contato com a Corsã, ordenasse que se instalasse, porque nós aprovemos aqui na renovação do contrato da Corsã, 3 engenheiros para fiscalizar as obras da Corsã. Por que não os engenheiros não fiscalizam? São engenheiro? Fica essa pergunta. Por quê? Fiscalizar. Eu acho injusto você pagar ar em vez de água. Segundo, diz que não, mas na realidade, se você verificar mesmo, corre ali a numeração. Então, nada mais do que justo é você pagar o que você gasta. Ar, impossível. Então, espero que o executivo reveja isso e realmente faça um trabalho de levantamento que vaga campo, que estale alguns pontos nos bairros da cidade, que é mais crítico, se realmente isso procede. Como eu digo, eu não sou engenheiro, mas se você vê ali visualmente, pode estar pagando ar em vez de água. Quais bairros, assim, o senhor considera, até pelo seu conhecimento, que são mais críticos, que a população reclama mais dessa situação, por exemplo, de estar pagando não só pela água, mas também pelo ar, que, né, enfim... A região sul, eu acho que é uma das mais afetadas que tem, Matheus. Porque a região sul não tem reservatório de água, a água vai direto aqui da Caturrita, região leste, para a região sul, passa por toda a cidade e, seguidamente, lá falta água pelas obras que estão acontecendo na travessia urbana, e então, pelas obras que acontecem numa rua, se ainda rompe alguma tubulação e entra ar, falta água, e é um problema muito grave a falta de água na região sul, e devido à falta de água, entra ar na tubulação e esse ar tem que sair. Algum lugar tem que sair esse ar, Matheus. Ele vai sair nas torneiras das casas, isso aí não tem nem dizer, isso aí é lógico que vai sair. Então, é muito grave isso.
Vereador, o senhor é vice-presidente, nesse ano o senhor está como vice-presidente da COF, né, que é a Sim. Comissão de Orçamento e Finanças. Essa comissão, recentemente, no início da pandemia, destinou aproximadamente 6 milhões de reais, né, em torno de 5 milhões e 700 mil, que seriam de emendas parlamentares para o município, né, realizar o enfrentamento da Covid-19, dessa pandemia. Queria que o senhor relatasse um pouco de como é que estão os trabalhos da COF, né, como é que estão o trâmite dos projetos, enfim. Não, Matheus, na realidade, eu sou em duas comissões. Tem a COF e de serviços públicos também. Isso, exatamente. Que eu atuo nas duas. A COF, desse valor que foi repassado para gastar exclusivamente na epidemia, fique bem, bem claro aqui. E também tem um porém, que 50% é destinado à saúde. Esse o governo executivo municipal pode gastar sem problema nenhum. O outro 50% está em análise ainda, nós não podemos aprovar, porque tem uma lei federal que não pode esse dinheiro ser usado no executivo municipal, e sim tem que ser usado nas emendas parlamentares. Mas estamos verificando, se a lei permite, nós não teríamos problema nenhum de se usar exclusivamente na epidemia em controle da Covid-19. Uhum. Então, nós temos esse trabalho, e tem muitos outros que estão em tramitação, a gente está analisando, e é um serviço como os outros. É bem tranquilo, não é polêmico, então, a lei nos ampara em muita coisa, a gente vai pela lei. E o senhor também, como o senhor mencionou, o senhor é membro da Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais, que também vem atuando e vem... recebendo várias reivindicações e temas da comunidade. Uma reivindicação recorrente é a questão da iluminação pública. O ano passado, o Poder Executivo encaminhou para cá, para a Câmara de Vereadores, alterações na questão do entendimento do que seria, né, no entendimento do que seria iluminação pública, né, e também possíveis alterações com relação ao fundo. Depois, a Prefeitura, né, o Poder Executivo, acabou retirando esse projeto. O senhor, até à época, foi muito crítico a essa alteração, né, de entendimento do que seria, por exemplo, um bem comum e de uso e público, né? Eu queria que o senhor falasse assim, como é que está a questão da iluminação pública, os problemas seguem? Matheus, você falou bem, assim, não, eu não quero misturar as coisas. A iluminação pública, ela é totalmente separada. Existe uma taxa que esse vereador foi contra, que é mais um imposto implantado, que não resolveu o problema da iluminação pública. Aliás, o município, o executivo municipal, tem recurso no fundo hoje e não usa. Eu vou colocar aqui bem claro, nosso meio rural hoje, nesses 3 anos e 4 meses, 5 meses do governo Jorge Possobon, tem luminária apagada, que não foi consertado. E existe recurso no fundo que poderia, sim, o prefeito, e deveria consertar essa luminária. E também, Matheus, quero colocar aqui, eu fiz um projeto, sugestão, que cada propriedade, cada morador no meio rural, que tenha uma luminária em suas casas. Que isso é muito, para a segurança deles, segurança dali, que tem uma pessoa, ele vai visualizar. Então, isso é fundamental e de extrema importância que o executivo municipal, que recurso tem, que implantasse uma luminária em cada propriedade no meio rural, no poste que é da energia elétrica, que é da companhia, não do poste que é do transformador pequeno. Então, claro, que todas as propriedades chegam um poste de energia elétrica até perto da sua casa. Isso seria, em termos de segurança, seria um marco que o governo teria se implantasse em cada propriedade rural uma luminária em cada propriedade do produtor rural. E também, voltando atrás, o que eu não concordei desse fundo, o governo queria retirar esse dinheiro, uma parte do fundo, para investir em caminhão, investir em outros setores do município, que não na iluminação pública, sendo que a iluminação pública ainda tem problema, como falei antes, no meio rural, que tem lâmpada apagada e tem recurso. Então, votei contra e votarei contra sempre. Esse dinheiro é exclusivamente para a iluminação pública. Não se pode retirar ele para outros fins. Então, sou ferrenho e digo, enquanto não tiver em dia iluminação pública, nem um centavo é retirado ali. E eu voto contra, não sei os colegas. Uhum.
explicando nesse projeto que foi encaminhado ano passado para a Câmara e depois retirado no final do ano, ele mudava o entendimento, a proposta era mudar o entendimento do que seria bem comum, né, mais ou menos isso. Vereador, nós estamos chegando ao final do nosso programa, mas antes, queria saber do senhor o futuro, qual é a projeção aí para o vereador Marion, né, político, enfim, qual a sua projeção para o futuro? Tem rumores que o senhor é pré-candidato a vice-prefeito? Sim. Eu só queria esclarecer um fato aqui, Matheus, que durante a pandemia, aí foi colocado que eu gastei muito combustível, que eu gastei telefone. E realmente, na pandemia, eu andei bastante. Eu usei muito o telefone, ficar em contato com as pessoas que me usavam, muita orientação sobre o auxílio emergencial, esse governo teve que dar para pessoas no nosso meio rural, são pessoas que não têm muita clareza e não têm também a rede social, eles não têm acesso à rede social. Então, eu tive que andar muito, não... Claro que não pude divulgar muito por causa da pandemia, mas eu andei muito, estou justificando aqui agora, andei muito durante a pandemia e a gente auxiliou muito as famílias nesse sentido. E também o futuro, eu estou sendo pré-candidato já junto com o Luciano Guerra para o ano que vem, então a gente quer fazer para Santa Maria realmente fazer o que eu sempre fiz, trabalhar. É isso. Então está confirmada a sua pré-candidatura. Sim. Para a candidatura a vice-prefeito, junto com o Luciano Guerra, já está confirmado, já teve já no partido, a gente já fez a convenção, então já foi aprovado, então nós temos essa caminhada aí para fazer para a cidade de Santa Maria. Eu sempre digo uma palavra, não vou discursar muito, eu quero fazer para a cidade, como já fiz para o meio rural, quando fui subprefeito, eu quero trabalhar e dar o melhor de mim para Santa Maria, para a cidade. Então tá, pré-candidatura confirmada. Vereador, muito obrigado, mais uma vez, por ter aceitado o nosso convite, né? Lhe agradecer. Sim, e Matheus também, que sempre coloca à disposição, o gabinete está à disposição da comunidade, o que precisar, nosso auxílio, estamos aí para servir o povo e ajudar sempre. Tá certo. Muito obrigado mais uma vez, gostaríamos também de agradecer a você pela audiência e também agradecer a toda a equipe da TV Câmara pelo trabalho coletivo. Muito obrigado e até o próximo Retrato Público.